Olá a todos, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal M3. E hoje nesse vídeo eu vou estar mostrando uma novidade aqui no Discord para vocês, que eu fiquei muito empolgado nesse lançamento aqui. E essa novidade aí ainda está sendo configurada pelo Discord, mas eles já lançaram e tá muito legal. Então vem comigo que eu vou te mostrar essa novidade. Roda a vinheta. Que merda. Bom galera, tava eu aqui no meu Discord vendo um vídeo de Edinaldo Pereira quando eu entrei numa call pra conversar com a galera e eu descobri que o Discord liberou efeitos sonoros. Isso aqui é muito da hora porque pra incomodar a galera isso aqui é muito show. Então eu vim aqui no servidor da Discloud e olha que massa, pessoal. Eu tô aqui multado, então ela tá desativada. Mas se eu me desmutar aqui, vai estar aparecendo a voz do pessoal aqui. E se a gente vier aqui nessa caixinha de efeitos sonoros, vai ter vários efeitos sonoros aqui pra gente. E cada servidor tem o seu efeito sonoro. Vou vir aqui no servidor do Larabot, que adicionei uns efeitos aqui. E vamos botar aqui desse... Ai, papai! Isso aqui, Pai, para! tá bem aqui. E dá pra você encher o saco da gurizada. Tipo isso, né? Vou botar aqui do Edinaldo Pereira. Aqui. Bandido. Balance, É muito massa. level, like. Pra você adicionar efeito sonoro, você vai vir aqui no servidor do seu amiguinho, pedir um ADM aí e adicionar. Bom, pra adicionar o efeito sonoro você tem que estar numa call. Vou vir na call aqui. Não tá liberado pra todos os servidores, tá bom, galera? Mas no servidor que tiver liberado aí, no servidor M3, na comunidade M3 ainda não tá liberado. Mas logo logo acho que vai liberar. Então você vai entrar na call, você vai clicar, tá na call aqui, ó. Vai se desmontar, você vai vir aqui em abrir efeitos sonoros. Daí vai estar aqui, ó, adicionar som ou tocar um som aqui, ó. Edinaldo Pereira deu um tapa na terra e até hoje ela gira. Daí você vai clicar aqui em adicionar som, vai vir para essa aba aqui, ó, onde está todos os sons. Você clica aqui em enviar o som, lembrando que tem que ser um arquivo em formato MP3, senão não vai dar certo. Já vai estar abrindo aqui, ó. Lembrando que aqui você vai ter que recortar certinho o arquivo, ele vai ter que ter 5 segundos de duração. Você vai clicar aqui, ó. Now the world don't move to the beat of just one drum. What might be right for you may not. Para com essa porra aí, meu irmão! Tá, daí você vai ajeitar aqui. Now the world don't move. Merda, porra! Tá, em 5 segundos. Tá com AIDS? Então, aqui vai estar o arquivo recortadinho. Daí o nome do som você pode colocar aqui nem tela final. E você tem que colocar um emoji também pra sincronizar. Aí, ó, vai ter o tela final agora. Meu amigo vai me matar, cara, porque eu adicionei 4 ainda trilha sonora no servidor deles. Falta só 3 espaços agora. Você vai morrer. Tá, daí você vai vir aqui em abrir efeito sonoro e já vai estar aqui, ó, tela final. Ah, não, aí ele extrapolou. Ele mete a bala nele, mata esse da... Daí é só você desfrutar disso, cara. Só você vir nas casas aqui, ó. Clicar aqui na zona franca. Tô desfrutando desses efeitos sonoros aqui, cara. É um susto atrás do outro, mano. E é isso aí, ó. Missão cumprida. Você vai assistir seus amigos. E é isso aí.